falei com pessoas que eu conhecia no curso, pessoas que me falaram bem do curso, e decidi arriscar, porque era das engenharias todas que eu conhecia, era aquela que mais se enquadrava naquilo que eu queria. Acho que me chamou mais em biológica foi ter no plano de estudos várias cadeiras de várias competências, desde química, física, biologia, várias cadeiras de engenharia. Isso era sempre algo que eu procurei para a minha vida profissional. Daqui a 10 anos gostaria de estar a trabalhar numa indústria, quando pudesse fazer controle alimentar, ou então trabalhar num laboratório. Gostaria de estar enquadrada no contexto da indústria alimentar, em Portugal ou noutro país.